hora de surichique aqui no programa e como a gente ama sapatos, a gente ama essa hora. Eu já tô com meu surichique. Ah, eu garanti o meu também. Gente, isso aqui é o conforto da vida de uma pessoa. É, não, mas... O que que bota confortável? Um calçado confortável faz toda a diferença, né, Camila? Faz toda a diferença, não é? E isso que eu até queria falar contigo, Cris, porque as pessoas imaginam... Tem muita gente fazendo calçados por aí, mas elas não se dão conta que a experiência de quem, de uma empresa estabelecida, eles têm todo esse cuidado pro conforto, é uma preocupação, é? Com o consumidor, sem sombra. Claro, e eles já têm essa experiência, então por isso que agrega muito valor ao produto, não é? Porque ele já vem pronto pra mulher vestir ele e ele ser confortável e conseguir andar o dia inteiro. E sem abrir mão da elegância, né? São sem só calçados. Da elegância. Daí quando a gente fala em elegância, a gente olha isso aqui e chora em cima desse capa. Primeiro porque ele tem um recorte perfeito, não é? É maravilhoso. E olha que é o salto, gente. É, essa é uma das marcas registradas da Carrano, esse salto bem fininho. É, esse aqui já vem um pra mim, né? Mas tem, gente. Então, assim, ó, quem gosta, tem. E ele é incrível. E esse tom aqui, a rosé, cor, pra quem tá acompanhando os desfiles internacionais, tá vendo que o rosé continua super em alta, não é? Acho que não sai nunca mais. E em escarpins, a Cris nos trouxe mais aqueles dois, que eu quero um close neles. Vamos lá. Olhem o que é esse de verniz, se não é uma perfeição. Maravilhoso. Ele é o mesmo corte daquele mesmíssimo ali, Cris. Corte. Esse aqui tu tem que numeração? Esse veio 6 e 7. 6 e 7. E este? Esse 6, 7 e 8. Sinto muito, 8 é da Carmen. Ah, é? Tá, ah, e esse rosa... Esse outro aqui, que veio num notebook, olha que delicado, cara. Olha, gente, eu tenho um sapato exatamente nessa cor, e que todo mundo me pergunta onde encontrar um sapato dessa cor. Agora vocês já sabem, com a Suri, ó. Tá lindo, lindo. Super diferente. Bom, falando ainda em sapatos, Cris, o que é isso aqui? Então, esse aqui, eu não sei se tu te recorda, eu já havia trazido ele, achei que não ia conseguir mais. Mas eu estou com grade desse aqui, cara. Não, e essa gaspe aqui mais alta, isso aqui tá super, super é um escândalo alta, esse sapato. Não, ele é maravilhoso, ele tem altura assim, ó, ideal. Tá maravilhoso. Pra mulher ficar poderosa. Esse aqui, que numeração? 5, 6, 7. É bom a gente perguntar, gente, porque daí quem se identifica com a numeração e quer já tem que reservar, porque não são muitas unidades, não é, Cris? Não, não. Geralmente Afinal, é um passo. São peças de outlet, não é, gente? Isso. Vamos combinar. Daí aquela botinha básica, botinha que a gente precisa mesmo, também super confortável, ó, com elástico aqui. Ela fica muito boa, assim, bem justinha no pé, não é? Perfeita, e fica perfeita. Super bacana com calça, com vestido, com saia midi, shortinho, fica super legal, né? Bom, aqui nós temos um outro sinônimo mas de ela conforto. É mais casual, mas bem confortável. Super confortável, salto, uma delícia, ó, também com o mesmo propósito. A bota tratorada, que é um tem que ter. Que super elas... tendência deste inverno. Super tendência. E essa aqui, ó, ela tem aquela ideia da meia. Aqui, ó, gente. Então, ela fica bem justinha. E, ó, isso aqui é conforto, né? É muito. Eu comprei uma pra mim e não tiro dos pés. Isso aqui, ó, gente, é muito bacana, porque tem mulheres, assim, que são mais femininas e que gostam de usar roupas mais femininas. E fica muito legal fazer um contraponto com uma peça mais pesada, não é, Cris? Fica legal. Fica muito, muito legal, não é? Tu pode usar até um slip dress, aqueles casacos peludos, e botar uma peça dessas que fica, ó, show. E por último, outra que eu me apaixonei, que é esta belezinha. Essa aqui é uma mistura da saltinho fino com a biquinho ela fino. Ela tem tudo que a gente salto quer. Quadrado, ó, que é pra dar conforto, e o biquinho, ó, fino pra deixar ela bem lindo, elegante. Né? Não, essa mistura e olha do o verniz, couro, gente. A mistura do couro dela ficou maravilhosa. Essa aqui tem tudo numa só. Exato. Tudo que a gente quer. Essa aqui, numeração. Essa é filha única 37. Filha única 37, gente. E essas aqui, Cris, eu acho que a gente não deu a numeração, né? As botas, todas essas aqui 37, 37. Mas botas, Carmen, como eu te comentei, consigo. A cliente só precisa fazer contato, passar as características da bota que ela gostaria e sob encomenda a gente consegue. E daí, gente, a gente tem a super facilidade da Cris ir ao nosso encontro, seja no trabalho, em casa, num encontro de amigas, e a gente poder comprar essas marcas maravilhosas que já são muito consagradas e que são sinônimo de elegância, de conforto, não é? E de sofisticação
a preço de outlet. Melhor que esse preço de liquidação o ano inteiro. Né? O ano inteiro. Uma mulher fica esperando aquela liquidação, né? Ah, pra que esperar? Não precisa esperar, gente. Aqui, com certeza, vai encontrar o par. E é só ligar pra Cris que se não tiver o par que você procura, ela vai atrás. Sem dúvida. Não é? É quase que uma personal shoes. Exato. Cris, obrigada por hoje. Obrigada, Carmen. Semana que vem, mais Suri Chique pra vocês.